Bom, pessoal, Thiago aqui de volta e comecei com essas imagens aí incríveis desses animais que eu fui no zoológico aqui da região filmar com essa incrível lente aqui. Me diz aí o que vocês acharam dessas imagens, eu fiquei bem chocado. Hoje eu vou falar da 100mm 400, essa lente zoom aqui da Canon, f4.5 a 5.6 com IS, versão 2, USM. Quero deixar claro que essa lente aqui, quem emprestou e tornou esse vídeo possível foi o parceiraço Portal do Equipo. Portal do Equipo é um site ali especializado na compra e venda de equipamentos usados. Então, se você quer vender algum equipamento seu ali relacionado ao audiovisual ou comprar, ali é o lugar certo. Em primeiro lugar, lá eles vão testar o equipamento, gerar laudo sobre isso. Lá você fica despreocupado, tanto se você está vendendo, porque eles já vão testar, quanto se você estiver comprando. Então é o lugar certo, recomendo que vocês conheçam o site. E é isso aí. Valeu, Portal do Equipe. Bom, pessoal, fascinante, né, de lentes, de câmeras com lentes intercambiáveis é você poder trocar e escolher a lente certa para o trabalho certo, para a cena certa, para você capturar a cena da maneira correta. Acho que não tem nada melhor do que esta lente aqui. Neste caso específico, fiz questão de ir até o zoológico aqui da região para mostrar o quanto que essa lente aqui é poderosa nesse sentido, né? Captar ali a intimidade do animal. Você consegue mostrar ali de pertinho, parece que você capta o sentimento do animal mesmo a grandes distâncias. Quer dizer, eu usei a minha câmera Canon C300 Mark III, que ela tem um sensor super 35mm, né? Que é um sensor menor do que o sensor full frame. Então você tem com este range aqui de 100 a 400, uma proximidade gigantesca, mesmo a distâncias longas dos animais. E o mais bacana, não sei se vocês repararam, mas quase você não vê cerca. Você praticamente não consegue enxergar a cerca na maioria das imagens que eu mostrei. E tudo tinha cerca, né? O mais incrível é que uma lente dessa aqui, quando você dá o zoom de algo que está bem distante da cerca e você perto da cerca, é que ele praticamente desconsidera a cerca, ele consegue vazar aquilo, né? Varar aquela cerca, de modo que praticamente você não enxerga nada, nenhum detalhezinho ali de que tinha uma cerca no meio. Então eu consigo capturar essas imagens. Eu não passei o bocal pela cerca. Não, eu estava filmando longe da cerca, você não tem nem acesso, né? Ainda mais com alguns animais aí, você não consegue nem chegar perto da cerca. Então eu estava longe, mas o zoom é tão grande que você consegue varar e passa despercebido que tinha uma cerca ali. Então, lente maravilhosa que eu gostei demais. Bom, deixa eu falar um pouquinho sobre essa lente aqui, um pouquinho mais, né? Especificações um pouco mais técnicas. Essa lente aqui, ela tem um bocal EF, então ela vai servir em todas praticamente cinema câmeras da Canon, né? E se você usar em mirrorless da Canon, as mirrorless EOS R, R6, R5, RP ou a C70, que tem um bocal. Tem o mount RF, você vai precisar de um adaptador, então ela vai servir também nas mirrorless mais novas e na C70. É só você ter um adaptador, então é um tipo de lente que vai servir para tudo aí da Canon praticamente. É uma lente, pessoal, pesada, parruda, potente, né? Não tem como ser diferente uma lente zoom dessa magnitude aqui. Tanto é que quando você dá o zoom, ela fica maior ainda. Olha o tanto que sai para fora de ótica aqui quando você chega em 400mm. E 100mm ela fica curtinha assim, que já é parruda e grande, e alongada ela fica desse tamanho em 400mm. F4.5 que começa, né, no 100mm e depois quando você estica ela passa a ser 5.6 abertura máxima. Eu diria que é uma lente mais voltada, pelo menos para vídeo, que eu só filmei com ela, não tirei fotos. Ela é voltada praticamente para você usar durante o dia, né? Ela é feita mais para você usar durante o dia, não é uma lente clara. Porém, o 4.5 e o 5.6 não é problema num range desse em relação ao bokeh. O bokeh, né, o desfoque é maravilhoso e você não precisa tanto de aberturas maiores quando você tem um range tão grande assim, é totalmente desnecessário. Então, 4.5 a 5.6 eu não vejo problema nenhum falando em vídeos durante o dia com lente. Com uma lente zoom como essa aqui. Então, totalmente normal ter uma abertura, ela ser mais escura, né? Não é uma lente tão clara. Acho totalmente normal,
principalmente se for usar durante o dia para vídeo. Essa lente aqui ela é feita com a ótica, né, para cobrir todo o sensor full frame. Então vai servir em sensor APS-C, super 35mm, já que ela serve em full frame. Vai servir em tudo então, porque ela tem a ótica do tamanho para cobrir todo esse sensor e funcionar. Foi feita então para câmeras de sensor full frame, vai servir também em todas as outras. Tamanho dessa lente aqui. Ela tem 19,3 centímetros por praticamente 10 centímetros aí de diâmetro, né? É uma lente grande, como eu falei, e bem pesada também. Tanto é que ela vem aqui com esse colar aqui, eu não sei exatamente o nome técnico disso, para que quando você usa, principalmente em câmeras fotográficas, em câmeras menores, né? Que não é o caso da minha cinema câmera, você usar este apoio aqui no seu tripé, você colocar o mountzinho do tripé aqui, para que o centro de gravidade, o equilíbrio todo, né, para que o equilíbrio dela fique exatamente no local certo. Se você colocar, por exemplo, ela em uma câmera pequena e colocasse a câmera no tripé, ia ser uma força enorme para frente, além de até talvez poder danificar ali a parte do bocal da câmera. Ela é muito mais pesada que a maioria das câmeras DSLRs e mirrorless. Então, por isso, desse colar aqui, e é ele que você deve colocar no tripé para gerar esse equilíbrio todo. Peso dela, 1,64 quilos, né? Então, se você estiver disposto, né, a ter uma lente zoom como essa, saiba que vai ser pesado e você vai ter que carregar um enorme peso. Ela é feita para específica para você usar em alguns momentos, né? Então eu só levei ela nesse passeio que eu fui no zoológico. Não levei mais nada porque eu sabia que só ela iria dar conta de tudo que eu precisava. Diante de uns testes que eu fiz, eu percebi que ela tem aquelas propriedades de ser uma lente parfocal, né? Que significa o quê? Quando você está no 100mm e você vai para 400mm ou vice-versa, ela não perde o foco. Se você tirar do foco automático e colocar no foco manual, ela mantém o foco no mesmo lugar. Isso aí é muito legal, principalmente para vídeo, caso você queira usar esse zoom durante uma gravação de vídeo. Porém, ela não é uma lente feita específica para cinema, que tem aí todo um deslize e uma mecânica favorável a isso. Mas, se você tiver uma mão boa e quiser fazer todo esse movimento de zoom, você vai poder. Mas lembrando que o F varia de 4.5 a 5.6. Essa variação não foi tão perceptível para mim em relação a perder claridade, né? A entrada de luz nessa mudança de abertura no vídeo, quando eu fiz o teste, não me pareceu algo problemático a ponto de atrapalhar uma cena mesmo de vídeo. Então, se por acaso você quiser usar esse range de zoom durante o vídeo, mesmo com essa diferença de abertura que vai acontecer se você estiver usando no mínimo da abertura, não vejo problema nenhum. O IS dessa lente aqui ajuda demais, principalmente, né, se você tiver, por exemplo, com ela em um tripé, fazendo movimento de pan, de tilt, você consegue ali uma suavidade nisso tudo. Então o IS funciona legal. Se você estiver filmando na mão, mesmo parado em 400mm, já fica bem difícil de tirar takes bons, mesmo com o IS ligado. Mostra aí algumas imagens que eu até tentei fazer com ela na mão em 400mm, não é nada fácil, mas eu não diria que é impossível. Dá sim, principalmente se você treinar, ficar com ela mais tempo ali treinando, você consegue imagens boas mesmo com ela na mão. Essa lente aqui ela não vai possuir propriedades macro, né? Já que você precisa de uma distância de praticamente 1 metro, aí 98 centímetros, para você conseguir focar alguma coisa. Então ela é bem específica mesmo para aquilo que ela foi feita, né? Filmar é algo de longe e você trazer para próximo, já que você tem uma lente zoom. Não é feito para você usar em macro nem nada disso. Essa lente aqui, embora pesada e parruda, o bocal dela é bem comum até entre as lentes da série L, que essa aqui é uma lente da série L também, 77mm. E o interessante é que o parasol dela
tem essa espécie de portinholazinha aqui. Eu perguntei pro Bruno Massal, que trabalha na Canon, ele me disse que ela é feita para você colocar o dedo, por exemplo, aqui e poder mexer no, por exemplo, filtro circular polarizador ou ND variável, para você conseguir mexer no filtro sem precisar tirar o parasol. Eu até que tentei, mas o parasol, uma vez colocado na lente, eu não consegui colocar, tarrachar o filtro ND. Então aqui, no meu caso, não funcionou muito bem. Mais uma coisa, essa lente aqui ela tem, além do anel aqui de foco, que inclusive é muito suave, muito gostoso de mexer, e no anel maior aqui que mexe no range, né? Você tem no meio aqui mais um que é, você vai poder mexer e escolher se você quer no modo suave ou no modo apertado. O que significa isso? No modo suave, o range da distância fica bem levinho a ponto de, se você, por exemplo, colocar para baixo, ó, ele meio que cai sozinho, ó. Ele mexe sozinho. Então, não vai ser uma boa. Numa cena como essa, por exemplo, vale a pena você deixar no apertado, né? Aqui, e aí ele já não cai mais sozinho, ele fica bem, ele para nessa distância que você escolheu. Bem legal saber que tem isso aqui. Bom, pessoal, review rápido sobre esta magnífica lente aqui. Eu gostei demais, sou privilegiado de poder testar ela. São imagens que vou guardar para o resto da vida e lembranças muito bacana. Portal do Equipo, mais uma vez, brigadão. Sem vocês, isso aqui não seria possível, esse vídeo não aconteceria. E é isso aí. Se você curte conteúdos como esse, você gosta, se inscreve no canal, curta esse vídeo e até o próximo.